Boa tarde a todos. Quero mais uma vez agradecer aqui o convite para participar dessa reunião magna. Terceira vez que me convidam aqui para isso. Bom, só começar com essa primeira página aqui da nossa transparência padrão, né? Só mostrando aqui, porque lá dentro, no resto eu não vou falar, o nosso gerador de ondas que foi testado, já atualmente está desativado, nós estamos construindo um novo modelo de geração de energia a partir de ondas. Esse aqui é o nosso ônibus a hidrogênio, trem de levitação magnética e por aí vai. Próximo, por favor. Bom, aqui na... Acho que alguns meses atrás a gente foi convidado, basicamente, para escrever um capítulo sobre energia e estamos nessa coordenação, eu e o professor Goldenberg. Só que aí tem um probleminha que me complicou um pouco. O que que a gente deve escrever sobre esse assunto, né? E eu cheguei a começar a discutir isso com o Boação, que está sentado ali, num domingo, às 7 da manhã. Ele falou, hoje é domingo, é melhor a gente não discutir isso. Depois também não voltou mais. Né? Bom, eu fico sempre pensando, o que a gente deve escrever para que deve ser feito no futuro? Né? Para isso, eu vou usar um negócio que eu repito muito, o Pinguelli já deve estar cansado de ver falar nesse negócio, mas, próximo, por favor. Eu costumo usar o conjunto dos conhecimentos, meus conhecimentos, próximo. Eu digo que eu tenho um conjunto de coisas que eu sei que sei. Esse negócio está sem energia, né? E tem um conjunto de coisas que eu não sei que sei, aprendi, esqueci, esse aí não incomoda. Próximo. E tem um conjunto de coisas que eu sei que não sei. Esse é triste, esse dá agonia, dá ansiedade. Né? Imagina 5 minutos antes de uma prova, você descobrir que tem um negócio que você sabe que não sabe, dá nervoso. Tá? Por conta disso, principalmente os alunos, eles ficam muito preocupados com esse conjunto de conhecimentos, que são as coisas que podem pegar ele aí na frente. Mas eu tenho dito que o mais importante desses conjuntos todos aí é esse que eu deixei bem apagadinho. O laser também está bem apagadinho. É o conjunto das coisas que a gente nem sabe que não sabe. Ignorância total. É esse fundo branco. Por quê? Porque é aí que estão as grandes descobertas. Eles estão lá esperando que a gente vá lá e descubra. Enquanto que aqui, nesse vermelho, estão as coisas que a gente já sabe que são problemas. Próximo, por favor. Bom, agora, pensando em termos de comunidade, eu separei aqui. Tem um conjunto das coisas que a comunidade sabe que sabe, é um conjunto finito, está em livro, papers, internet, etc. Tem um conjunto das coisas que a gente sabe que não sabe, são os problemas. E, normalmente, a gente tende a escrever, né, um projeto sempre considerando isso daqui. Mas o que eu gostaria de pedir, principalmente para os jovens que vão ler esse capítulo, tem que arrumar algum jeito de escrever isso, é que, possivelmente, o que a gente vai precisar para os próximos anos não esteja aqui, não, esteja aqui. Ou seja, esteja alerta que talvez tenha coisas importantes a serem descobertas. E, infelizmente, como eu não sei o que eu não sei, também não sei escrever sobre isso. Próximo, por favor. Então, o jeito eu vou escrever pela coisa que eu sei que não sei. Pois é, você teve má vontade, não foi, não? 7 horas da manhã, domingo, que acabei de acordar, comecei a discutir, ele desistiu. Bom, eu peguei aqui um artigo que eu achei muito interessante, é sobre a tecnologia da bicicleta, publicado no Scientific American, 1973, que mostra que, com a bicicleta, o homem fica muito mais eficiente. Próximo, por favor. Eu gostei desse gráfico aqui, que mostra que é energia que você gasta para se transportar, aqui está o peso, né? E a gente, andando a pé, perde um pouquinho para o cavalo, mais ou menos igual uma vaca.
O interessante é que o mais eficiente dos animais é o salmão. O salmão é esse cara daqui. Esse aqui é o sashimi de salmão. Isso não anda. E o interessante que descobriram é que o homem, quando ele usa a bicicleta, essa escala aqui é logaritmo, isso aqui dá um fator de, acho que uns 5, ele melhora muito a eficiência. Então, ele começa a gastar muito menos energia para se mover. Tá? Isso foi uma coisa que o homem descobriu lá atrás, que, quer dizer, com algumas ferramentas, ele pode se mover mais. Próximo, por favor. Bom, e aí vem uma coisa interessante, é que energia, em geral, a gente não sabe direito o que, que é. Tá? Quando você compra batata, é quilo. Tomate, é por quilo. Você sabe mais ou menos, bota ali na mão e, sei lá, em duas mãos você pega um quilo de batata, um quilo de tomate, banana, laranja, você compra dúzia, você tem uma ideia. Agora, quando você compra energia elétrica, você paga por quilowatt-hora. E aí vem, pô, que negócio é esse, né? Próximo, por favor. Uma vez me perguntaram isso, e aí eu demorei muito para arrumar um jeito de explicar o que é um quilowatt-hora. Tá? A história é a seguinte, esse aqui eu já contei aqui acho que duas vezes, essa é a terceira vez. Né? Você pega 10 quilos, qualquer coisa, e leva até... são 12 andares, 12º andar, tá? De um prédio, são 36 metros vezes 10 quilos, arredondando aqui, isso dá 1 watt-hora. Se você quer 1 kWh, repita isso 1.000 vezes. Só isso. Tá? Próximo, por favor. Tá. E só para relembrar, se vocês pegarem a conta da Light, ou, sei lá, a conta de luz, a Light aqui no Rio, vocês vão ver, aqui no Rio eu pago por esse kWh, ou seja, o trabalho equivalente a levar 10 quilos até o 12º andar de um prédio, 1.000 vezes, eu pago 72 centavos. Né? Eu quero ver se alguém é capaz de fazer isso. Né? Bom, aí eu vi mais ou menos quanto eu gasto de energia. Elétrica, depende. No inverno, em torno de 200 kWh por mês. No verão, tem o danado do ar-condicionado, sobe para uns 500. Para cozinhar, eu aproximadamente 250 kWh. Para aquecimento, aqui é para banho, né? Em torno de 60 kWh por mês. Agora, transporte é um problema. Tá? Eu gasto cerca de 1.000 kWh por mês. Tá? Bom, daqui dá para ver o seguinte, a gente querer fazer tudo que a gente faz só com o arroz, feijão e o bife, batata frita que a gente come, não dá. Tá? Então, a gente precisa de energia extra, tem que pegar isso, energia de alguma outra fonte. Tá? Bom, aí vem, lá no passado, o pessoal começou a usar o cavalo, o boi e outros animais para tirar energia. Depois aprenderam a usar um pouco a energia do sol, vento, né, para velas, etc., até mesmo para moer grãos, né, água, né, essas rodas de águas antigas, próximo, por favor. E, mais recentemente, nos últimos 100 ou 200 anos, por aí, nós começamos a usar óleo, carvão, hidrelétricas, está aqui, tá? Nuclear, está aqui, essa aqui é Angra 1, acho, 1 e 2.